Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. Meus amores, bom fimzinho de tarde, já estou aqui com vocês gravando mais um vídeo para o nosso canal. E hoje, meus amores, igual vocês viram aí no título, é isso mesmo. Hoje eu estou aqui comemorando os nossos 1.800 inscritos. Obrigada, Deus, obrigada a vocês. Tenho que agradecer grandiosamente a cada um de vocês, entendeu? Por fazer parte dessa nossa família. E você que caiu de paraquedas nesse canal e não é inscrito, se inscreve, vem fazer parte da nossa família. Já deixa aquele like para fortalecer. E agora, meus amores, eu vou virar aqui a câmera, que eu tenho umas coisas para mostrar para vocês. Que é o nosso cheiro verde, para vocês verem o tamanhozinho que tá. E eu quero mostrar pra vocês como é que tá a minha perna também, entendeu, meus amores? Então vamos que vamos. Meus amores, o cheiro verde aqui de casa estão assim, ó. Uma coisa mais linda do mundo tá esse cheiro verde. Gente, eu tô falando assim porque nasceram, ó. Eles nasceram tudinho, ó. Tudo certinho, tudo na filinha certinho, ó. E não perdeu nenhuma filinha, sabe? Nasceu tudo bem cheinho. Apesar dos cachorros ter subido, do cachorro ter subido ali, ó, e feito um regaço aqui no meu coentro. Mas mesmo assim, meus amores, eles nasceram as coisas mais lindas do mundo aqui, ó, tudo bem cheinho, tudo bem bonitinho aqui, as covinhas, sabe? Nasceu tudo bem bonitinho. E meus amores, a cebola também, estão tudo já de olhinho, ó, olhinhos novos, tá saindo olhinhos novos aqui nelas. Então assim, ó, tudo pegadinha já. A cor mais linda aqui é a cebolinha já pegada. E também os couve, as mudinhas de couve que eu plantei, elas estão até bonitinhas, ó. Vinha saindo que era uma beleza, mas aí a largata veio e o que fez? Comeu as folhas. Tá comendo as folhas aqui, tudinho dela. E aí, meus amores, pra falar que eu não tô mentindo, olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha o que é largatinha. Deixa eu ver se foca celular. Amores, olha o que é largatinha aqui, ó. Gente do céu, olha o que é largata. E comeu esse pezinho de couve todinho aqui, ó. E é isso, meus amores, entendeu? E olha o que é ovinho. Não sei o que é essas praguinhas aqui, ó. Mas tá cheio de ovinhos. Não sei o que é isso que nasce na folha do couve. Gente, vocês deixam aí pra mim no comentário o que é bom pra jogar aqui, sabe? Pra eliminar as largatas, o que que faz, se joga as folhas no mato, se tira os pés, né? Deixa uma dica aí o que eu posso fazer, entendeu? Se eu posso jogar algum veneno, entendeu? Que mata mesmo e não prejudica assim tanto a plantação, entendeu, meus amores? Deixa aí uma diquinha aí pra mim. E é isso, ó. Tá desse jeito aqui a minha hortinha, minhas coisas, sabe? E é isso. Amores, mais uma vez estou aqui com vocês, agradecendo mesmo. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus. Em segundo lugar, eu quero agradecer vocês, a cada um de vocês, a cada um que confiou no nosso canal, no nosso potencial. E é isso, meus amores, já somos 1.800 inscritos, rumo a 2.000 inscritos. E é isso, eu tô mega feliz, gente, tô mega feliz demais, e eu só tenho que agradecer. Obrigada, obrigada, obrigada a cada um, viu? Amo cada um de vocês, beijoca no coração,
E meus amores, eu tô também mega feliz que minha perna tá melhor. Vou mostrar agora pra vocês, entendeu? E é isso aí. Meus amores, vou procurar aqui uma posição pra me mostrar minha perna pra vocês, gente. Olha aí, ó. Olha só como tá essa aqui, ó. Essa aqui tá bem melhor já, ó. Vocês, eu sei que vocês lembram como era que tava, bem feia, bem inchada. Já tá bem desinchada já minha perna. Virei o celular aqui, ó, pra vocês verem melhor essa daqui de atrás da perna aqui, ó. Meus amores, é, quando eu mostrei pra vocês no outro vídeo aí minha perna, tava muito mais inchado, gente. Tava bem inchado. Agora vocês podem ver que ela tá menos, tá bem menos, entendeu? É sinal que o remédio tá fazendo efeito. E é isso, ó, tá desinchando já. Tô passando pomadinha. E é isso. Meus amores, esse foi o vídeo de hoje, só para deixar vocês atualizados e para agradecer cada um de vocês que se inscreveu nesse canal, entendeu? Para cada um que faz parte dessa família e para dizer para vocês que eu amo vocês, cada um de vocês, e obrigado, viu? Obrigado demais, obrigado por vocês confiar e fazer parte dessa família, obrigado pelos likes, obrigado pelos comentários. E é isso, meus amores, rumo a 2.000 inscritos. Amo cada um de vocês, entendeu, minhas vidas? E é isso, e pra falar pra vocês que eu tô me sentindo bem melhor hoje. E é isso, eu amo estar pertinho de vocês, gente. Eu amo estar pertinho de vocês. E é isso, e meus amores, lembrando vocês que eu vou gravar o meu Natal lá na casa de mãe. E é isso, cheiro no coração, amo vocês. Eu vou mostrar tudinho pra vocês, aonde eu passar, o que eu fizer, eu tô trazendo pra vocês, viu? Obrigado a vocês, pais. Ai, ai, ai. Tchau, fui, fui.